Boa tarde, Orlando. E aí, doutor? Tudo certo? Não, tudo certo, tudo certo. Ah, alimentar os bichos hoje? É, vamos alimentar os bichos, tá? É. Eu vi que você colheu ali, o que é que você colheu ali pra dar pros bichos? É almeirão. Almeirão? Almeirão, almeirão. Ah, tá sobrando ali na horta, vai dar pros bichos. Tá sobrando ali, aí nós vamos botar um almeirãozinho pro gado. Aqui não perde nada. Não. Tô vendo os bezerros gritando ali, já sabe o horário de comer. É, isso é. Tá aí. Isso aqui vai pras galinhas, ó. O resto que sobrou. Esse daqui, Orlando, é o que sobrou da vaca. É. Que a vaca come aqui. Tá tirando leite ainda? Tô tirando, vou tirar daqui a pouco. Daqui a pouco tira? Daqui a pouco. Oh, vamos acompanhar essa ordenha sua aí. É. Orlando, você tira o que sobrou do coxo aqui pra alimentar as vacas e manda lá pro galinheiro pras galinhas. As galinhas ciscarem, ainda aproveita muita coisa que as galinhas. Aproveita tudo. É, as galinhas não sobram nada não. Já é. Aproveitamento total. Boa. Joga nada fora. Não, pode não. Vai. A vaca coma e o que sobrar vai para as galinhas. E depois das galinhas nós joga na terra, né? O esterco. Muito bem. Esse é danado mesmo, hein? Bastante filhotinho, né? Bora, enquanto eu gravo aqui, tem um amigo do meu lado aqui. Meu? Dá pra emendar ou não? Ó o meu amigo bode. Cortou o meu fone. Ê, danado. Não cortou meu fone, né? Eita. Aê, Orlando, dá um prejuízo. Esse aí é foda. Esse é danado, ó. Aí, cheirando aí. Danado que cortou meu fone. Para, menininho. Toda tarde é esse trabalho, Orlando. É, agora nós vamos buscar a vaca e o bezerro. Estão ali no pasto, né? Estão lá no pasto? É, tá na hora de... De alimentar e colocar pra dormir. É, exatamente. Ó, olha, danado querendo pegar meu cadastro. Esse aqui, filha da mãe. Esse você também viu nascer, né, Orlando? É, esse aqui nasceu aqui na fazenda também. Já tem nome? Isso aqui, o nome dele é Nelore. É o Nelore? Nelore. É o macho? É. Esse já tem um ano ou não? Eu acho que tem bem um ano, né? Tem bem um ano? Um ano por aí assim. Se não tem, tá chegando. É, tá chegando por aí já. É, eu acho que ele tem quase um ano. Quase um ano. E aquela ali é a mãe dele? É, ali é a leiteira, essa daí. Quando você pegou a vaca, ela já tava prenha dele, né? É, ela já tava já.
um mês e pouco ela deu cria. Deu cria. Você ajudou no parto também, ou não? Aí, não, quando eu cheguei, ele já tinha nascido, de manhãzinha. É? Oh. Aí eu percebi que tinha acabado de nascer. Barato. Bora, vamos lá. Bora buscar a vaca. É, agora vamos buscar a mãe dele, né? A vaca aqui, agora tira leite. Dá muito leite, Orlando? Tá dando uns 6 litros de manhã e 4 à tarde. Pô, bastante. 10 litros de leite por dia? É, 10 litros por dia. Vaca boa, hein? Tá bom, né? Dá pra... E ela deu cria faz tempo, né, Orlando? E continua dando leite até hoje. Tá bem um ano já, não tirando leite dela. Pois é. Tem um tempinho já. Aqui do lado tem um porquinho aqui, ó. Tá pra engorda. Tá faltando leite pessoal, né? Tá faltando leite pra criança, não? Tá, não. Ô, bicho, dá muito trabalho, Orlando, cuidar dos bichos aqui. Pelo que eu vi, você cuida do bezerro. Bezerro que já tá um garrote, tá grande já. É. A vaca. E quantas? E os bodes. E os bodes? E os bodes e as galinhas. As galinhas. E a roça ainda, né? É, e a chácara. Tem a chácara lá. Uma lá na chácara, é. Lá, senão... E os filhotinhos intrusos que dá um trabalho danado, tem né? Tem os pintinhos ali também, hein? São os pintinhos. Olha. Tem chocadeira, tem lá, tem cá. É pequeno, mas tem tudo, né? É, tem que... O leite só para consumo mesmo, Orlando. Não faz mais queijo, nada? Não, não faz não. Nós vendemos com as pessoas aí, né? Os conhecidos. E para nós, pro café da manhã aí. Só para nós mesmo. Não faz queijo mais. Orlando, e esse esterco que fica aqui, você faz o que com ele? Joga na verdura. Joga na verdura? É, joga na alface, joga na couve, no almeirão, fica bom, hein? E como você faz isso? Você espera secar? Como é que é feito o trabalho aqui? Eu espalho ele aí, as galinhas, os bodes pisando em cima dele, ele seca rapidinho, né? Os bichos mesmo espalham um pouco também. Aí ele fica fininho, eu jogo na verdura.
é forte, né? Pra terra é bom. É bom? É bom. É o melhor estilo, tem melhor que a. Aí a verdura fica orgânica. Orgânica total, né? É, aí fica. Fortalece a terra, fica forte. Terminou, mano? É, terminei o leite agora. Quantos litros deu ali? Dá bem uns 4 litros, hein? 4 litros aqui é? Dá uns 4 litros de leite. Olha aí, ó. Deixa eu ver o peso. Opa, a bunda leite pra caramba, bicho. É. É, danada. De manhã ela dá mais. De manhã dá mais. Dá mais. E agora, Orlando, você prende ela ali e ela passa a noite aqui. É, agora eu vou botar ração pra ela aqui. Que ração você usa, irmão? É aqui, ela é trigo. Tem um par de ração misturada ali, né? Ah, faz uma mistura boa. Depois eu boto lá um capizinho, mais umas folhas. Amanhã é leite de novo. Se Deus quiser. Valeu, Orlando. Amanhã nós estamos na atividade de ajuda o Agronossa a chegar no maior número de pessoas possíveis. Dá um joinha no nosso vídeo, se inscreva no nosso canal aqui no YouTube. Siga nossas redes sociais também, @agronossa. Estamos no Instagram, no Facebook e no Twitter.